Bedegas, valeu pelo Prime, Leokai. Cara, Yasuo, mano, acho que é o boneco que eu, sei lá, mano, que eu mais tenho raiva assim, mano. É, f*** Draven nessa merda. Ô, Dor 2 MD5, você acha que eu vou de quê, filho? Escamberzada de sup. Skin raiz. Tô pensando seriamente em botar Presence of Flintstone. Por que rune errada? A rune é certa, pô. Eu quero essa aqui mesmo. Aí eu vou pegar essa aqui. N-Sup, velho. Eu vou de Cleanse, mano. Porque essas caixas, elas têm mania de ir de Exaust, tá ligado? E, mano, MR aqui é melhor do que Armor. Porque caixa dá muito dano mágico também. Bora. O beijo dele mudou? Mudou, né, mano? Acho que ninguém ficou com a mesma build, já que tem item novo, né? É que eu não testei a Mana Mune. Eu não vou testar nesse jogo aqui, não, porque eu tô dor do MD5. Mas próximo jogo eu posso testar. Pra matar o top laner, sempre fica lá, mano. Quem fica aqui, velho? Eu falo ou vocês falam? Só pra saber mesmo. Ai, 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 tem 4 bonecos aí. Corre. Mano, tá abusando muito, né, cara? Olha só, vocês estão vendo, né? Vai ter o ward aqui e acabou o jogo, se tiver. Esse aqui vai perder o flash já. Olha lá, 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 lá. Ah, ele pegou o level 2. Brabo, brabo. Ai, que isso, ficou doido. O cara passou na frente de um Draven Nautilus, cara. Ah, não, mano. Gambi é brabo. Eu sei que você queria divar, eu também queria. Resetar essa wave. Morre não. Que merda, hein, galera. Porra, que merda, hein, cara. Caralho, mano, que time brabo, velho. Nossa, cara, você... Mano, estão fazendo muito feliz, cara. Sério, meu dia tá, ó. Porra. God. Caralho, mano, tamo jogando LOL, velho. Obrigado, senhor. Às vezes acontece. Isso. Tá suave, é pra eu estacar mais. Aí é foda, porra. Ó, o cara tirou uma killzinha, filho. É. Se foda segundo drago, bagulho de nobala logo. Cosplay de CBL logo, hein? Vou pegar uma kill lá no bot. Sem olhar ainda. Vai voltar, hein? Ah. Os caras não levaram a torre ainda, mano. Meu Deus, velho. Vou pegar mais barricada aqui, né? Fazer o quê? Falaram que dá gold o bagulho? Mano. Podia estar pegando solo, né? A barricada. É o barricas? Barrica pro pai. Ai, caralho. Não, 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 não. Ah, vou flechar não, mas tô de boa.
Se a flash pegar uma kill, sendo que eu já tô fidadaço, não vale a pena, não. Se fosse shutdown, ok. Cara, tem barricada ainda, que porra é essa, mano? Por que que tem barricada ainda, cara? Eu peguei 15 barricadas, cara. Tá, porra. Interessante. Caralho. Tá do Aronga, velho. E preciso desse arauto pra snowbar lá. Cueca. Aí é foda, velho. Dois hits, mano. Bota fé. Canon? What? Bota fé. Pegou gold. Rise. Mano. O item aqui é gume, tá ligado? Cortar cura não é ruim, não. É bom que eu já pego logo a vista, tá ligado? E foda-se. Não preciso de mais dano, não, do gume. Tá bom. Vambora. Ah, velho. Devia ter cancelado, mano. Caralho, pegou. Vem cá. Aí é foda. Acabou.